Meu nome é Jonathan, eu trabalho sobre orientação do professor Juarez na divisão 4, no projeto 20. O meu trabalho se relaciona com a sobreposição da química computacional com a computação em si, com métodos de data mining. Basicamente, eu tento pegar dados que o pessoal produz e tentar encontrar padrões dentro deles, aplicando mais técnicas de data mining e analisando os resultados, a correlação dos resultados, para tentar verificar quais são as características mais importantes dentro de cada estudo que a gente faz, que estão mais correlacionadas com a parte que nos interessa. Por exemplo, para alguns casos a gente tem muito interesse em tentar descobrir quais seriam as morfologias das partículas, e o que eu faço é basicamente tentar encontrar quais seriam as características responsáveis para que essas morfologias ocorram. Por exemplo, dentro de um estudo você poderia encontrar várias morfologias, mas só algumas são realmente importantes. Eu tento entender quais são as características que levam algumas a serem mais importantes que outras. Eu também trabalho com o desenvolvimento de alguns pacotes. Então, atualmente estou desenvolvendo um pacote para tentar facilitar esse tipo de análise. E a nossa ideia é dar ao usuário uma versatilidade em analisar esse tipo de dado, basicamente fornecendo para ele várias pacotes, várias ferramentas prontas para ele fazer uma análise bastante complexa dos dados num curto espaço de tempo, o que vai facilitar e acelerar os outros estudos, não o meu no caso. Basicamente eu estou fornecendo ferramentas para as outras pessoas acelerarem os estudos delas. Com isso a gente espera então contribuir tanto para a parte dos projetos que eu tenho desenvolvido, com os dados que eu tenho analisado, quanto também para outros projetos que outras pessoas podem vir a analisar no futuro. Então, tem uma sobreposição entre estar trabalhando nos dados agora e também estar fornecendo ferramentas para as pessoas que vão trabalhar depois de mim.